acampar. Quero que nós vai bola. Nossa senhora, coisa bonita. Coberta para nosso primeiro passo. Para nós acampar. Vamos levar lá em cima. Hoje que eu vou acampar. Aqui na sala. Peraí. Eu não tenho carregado. Vou colocar esse celular aqui pra pegar. Segundo passo. Isso. Sim, isso daqui é muito importante. Se jogar aqui eu só faço tudo. Mentira, eu só faço isso daqui. Isso daqui é pra brincar, é pra me distrair. Não vou levar isso daí. Isso daqui é um tripé quebrado, tá, gente? Traga de tripé pra minha mãe, ela quebrou. E agora vai ter que ser assim. Outro passo. Líquido. Água, sim. Água. Aqui, água. Pra beber. Não é pra tomar. Eu vou jogar esta água. Aqui, ó. Bora. Primeiro de tudo. Luz. Lembrando que eu tenho que fazer só a primeira parte do vídeo. A primeira. A segunda parte eu vou tentar colocar na descrição. Mas eu vou deixar o nome do vídeo na descrição. Também vou deixar o celular de lado. Água. Confere. Peraí. Luz. Sempre é bom, né? Isso. Sim, um travesseiro. Pra que travesseiro? Pra deitar e dormir. Tchau. Esse vídeo vai ser muito longo. Então, pra que isso? Pra que eu tô gravando esse vídeo? Para mostrar pra você a alegria de eu acampar. Eu vou ativar a lanterna. Olha, que não tem lanterna. Realmente eu vou acampar. Tem até garrafinha d'água. Deixa eu tirar isso daqui da frente. Lembrando, galera, que tudo isso daqui é por enquanto. Ainda vou arrumar um lugar pra eu instalar tudo. Falta coisa de comer. Mas já
Eu não vou levar panela e isqueiro porque vai dar merda. Porque é dentro do cobertor que pega fogo. Fogo, meu. Fogo vai se escapar no cobertor. Aí eu morro. Ó, meu. O dia inteiro de fome. Mas... eu vou levar um copo. Um copinho plástico. Aqui, um copo plástico. Não vai ser um todo, não. Vai ser só um. Já peguei o copinho, porque eu não vou beber na garrafa, eu não sou doido. Porque vai ser um monte de coisa passou lá. Ah, mas não também pode ser passar no copo. No copo. Pode passar na embalagem, Meu filho, embalagem. Isso daqui é embalagem. Aqui, olha ali, é copo. Embalagem, copo. Será que dá? Ó, copo. Embalagem. Então, eu sou doido. Dislike. Só isso que eu preciso. E o sinal de Wi-Fi. Né? Para assistir esse vídeo no meu celular. Um lugar que eu vou acampar num lugar 100% bom. Eu lembro que eu não vou acampar agora, né? Eu vou primeiro. Então é isso, galera. Espero que vocês. Tchau. Fui.